Nossa, eu vou encontrar o povo tudo mocinho. Ai, que chique. Vem dois alunos e colocam para mim: pois é, professor, a gente vem estudando já faz 2 anos tudo isso, e agora acho que nós vamos ter que arregaçar a manga e fazer alguma coisa porque estão loteando a Pedra Grande. E aí eu fiquei assim: como loteando a Pedra Grande? Pois é, saímos da aula, fomos lá, chegamos lá os tratores, já começando esse movimento, ainda não assim, mas começando a quebrar, abrir, rasgar a rua, né? Aí nos informamos com o motorista que era aquilo, que, né? Ah, não, é um povo de São Paulo que comprou e vai lotear isso aqui, tá. Tá, e onde que tá documentado aonde? Aí me deram o nome do cartório. Aí começou o trabalho, aí fomos no cartório levantar quem eram as pessoas que eram os proprietários, né? A partir do momento em que eu e Diógenes vimos as estacas de demarcação e começamos a articular um grupo e tal, foram coisas de tipo 6 meses, eles já estavam detonando o pedaço. Tanto que você vê que tem algumas fotos aí, né, que aparecem os blocos de granito sendo retirados. Então, eles, quando eles perceberam, inclusive, que estava acontecendo uma mobilização popular, eles fizeram de tudo para acelerar, colocar mais gente trabalhando, mais máquina, porque tipo assim, quanto mais rápido destruir, mais se esvazia a questão do movimento, porque daí você não tem muito o que falar em preservar o quê? Já está destruído. Para fotografar Atibaia à vista da montanha, né? Que era a montanha à vista de Atibaia, passou a ser Atibaia à vista da montanha, né? Aí a gente subiu, era por aqui, até aquela, onde você está vendo aquele corte, ó. Dá ainda para perceber que é um dos arruamentos. E máquinas pesadas trabalhavam ali em cima, né? E paralelamente o corte de granito estava acontecendo enquanto as máquinas faziam os arruamentos e tal. Este movimento, eu acho que ele é revelador de uma época em que você começa a defender, ainda que no regime autoritário, bens culturais, questões como essa que nem sempre entram na agenda, ou não entravam na agenda como são permanentes hoje. Quer dizer, falar em tombamento hoje, de área natural, tombamento, criação de uma ONG, que é a Pedra Grande Interação Ecológica da Atibaia, que é uma ONG que eu tenho a impressão que é de 80 e poucos. O movimento, ele começou em 81, 82, por aí, né? Foi em 81 que ele começou, porque o tombamento só aconteceu em 1983. Eu, na época, eu me recordo, foram uns 200 artigos, mais ou menos, em jornais de estudantes, quer dizer, nas escolas, solicitavam redações sobre a natureza de Atibaia, sobre o que estava acontecendo. Então, a moçada passou a escrever e sempre defendendo a causa da ecologia. Até para mobilizar e para conscientizar as pessoas, trazer escolas, né? Trazer escolas de São Paulo para fazer trilha, para conhecer a serra, e a gente usava isso também como instrumento de denúncia, de mobilização. Se dava plantão para pegar o caminhão às 2 horas da manhã. Então, vamos dizer assim, o lado mais da força dos jovens era isso. Que aí os alunos iam lá às 2 horas da manhã e pegavam o caminhão, por exemplo, entendeu? Com o cara pegando, então tirava flagrante, fazia foto, entrevistava o motorista, aí conseguia mais dados. Mas o senhor trabalha para quem? Aí o cara: não, é uma firma. Era outra firma, de outro lugar que a gente não tinha acesso. Então: mas o senhor tem um documento da firma? Aí o cara dava. Aí a gente: então, agora temos mais arma para ir brigar com o prefeito, entendeu?
Então, todo um movimento que foi conscientizando mesmo assim os alunos, os professores, a sociedade civil, foi sendo articulado assim aos poucos. Semanalmente, o Sandoval no jornal, fazendo toda a mobilização. E fim de semana, muitas vezes na igreja, ou no cinema. Eventos, reuniões, articulações, conspirações a favor da pedra grande do planeta. Por exemplo, eu de hoje, quantas vezes fazia uma vaquinha aqui para ir para São Paulo, para poder fazer um artigo, para poder fazer um contato com alguém que fosse interessante. Também a gente fazia uma coleta entre o pessoal, entre o grupo, e ia numa gráfica e imprimia um manifesto, por exemplo, e depois saía distribuindo esse manifesto na rua e tentando levar para as pessoas o que estava acontecendo e dava alguma coisa por escrito para que eles também pudessem levar isso para outras pessoas. Porque os donos do terreno, no primeiro momento, os primeiros meses, eles totalmente ignoraram, acharam que era uma coisa de uma professorinha chata, com seus alunos pentelhos e um jornalista boboca, entendeu? Esse povo da filosofia só delira, né? Então, na avaliação deles, não era nada que causasse motivo de preocupação. Então, eles nem se preocupavam de responder, nem de, né, uma coisa assim. Aí, no segundo momento, na medida que a gente começou a ir para a prefeitura, pressionar o prefeito, levar os dados, e o prefeito se mostrava completamente... Então, nós tínhamos que ir ditando quais eram os passos, que era o que o Feldman fazia. Tecnicamente, então, ele levantava e dizia, então, agora vai bloquear o acesso dessa firma para pegar o granito. Entendeu? Foi ditando qual era o caminho de fazer isso. A gente tem um baita orgulho de ter feito talvez a primeira passeata depois da ditadura. Quem fez foi justamente esse movimento. A polícia acompanhava uma certa distância e até que numa postura assim um pouquinho arrogante, dizendo, ah, essa moçada aí, eles não são de nada, né? Se precisar a gente passa por cima deles, né? Tal. E foi dando uma volta pela cidade, gritando, né? Como é que era? Acorda de baiano que a serra tá acabando, alguma coisa desse tipo. E ia chamando as pessoas na rua e as pessoas entravam sim. E aí a gente foi parar na frente da prefeitura para entregar o documento lá pro Takau. E ele veio, recebeu. E ao mesmo tempo a gente entrou numa polêmica com quem defendia uma espécie de jardim suspenso da Babilônia, né, que imaginava, como em outros países, né, uma montanha com residências, né, iluminada e florida, e provavelmente uma concretagem já no alto, onde está a pedra, com restaurantes e com uma agravante, que era o que mais preocupava a gente, em virtude da extração de granito, é que essa extração poderia chegar até na pedra. Então, nesse meio tempo, a gente entra em contato com o secretário do Meio Ambiente, e o Fábio era muito esperto, porque aí o doutor, porque com os políticos, o tempo é bem assim. Então, mas o que vocês, como que eu posso ajudar? O Fábio tirou uma carta, pronto, o senhor assina essa carta, que a gente queria publicar na Folha de São Paulo, de domingo, fazendo a denúncia para o país, porque aí Atibaia já era pouco para nós, entendeu? Aí era assim, então vamos na Folha de São Paulo e vamos contar o que está acontecendo em Atibaia, para poder que essas alianças começassem a vir. E a denúncia era em cima da extração ilegal de granito e da fachada do loteamento que as empresas de São Paulo estavam usando e pedindo, então, e o doutor Paulo, como autoridade federal, que tomasse medidas cabíveis, porque o subsolo pertence à União. Mas o tombamento, até digamos, essa nova era do tombamento que se inicia com Atibaia, depois você tem a Serra do Japi, depois uma série de tombamentos, ele era normalmente tombamento sobre imóveis, numa visão muito estática, quer dizer, você proibia ou restringia muito o uso. Quer dizer, o tombamento da serra, quando ele surge, que é um tombamento de paisagem, quer dizer, ele não é... Ele permite o uso, só que ele condiciona o uso à manutenção da paisagem. Então, quer dizer, ele inova no conceito.
Quer dizer, foi nesse mesmo período, e aqui eu acho que cabe muito o papel do Aziz nesse processo, do Aziz Abissaba. O Aziz, ele introduz esse conceito, e depois você tem o tombamento da Serra do Japi, que foi praticamente na mesma época, e depois você tem o tombamento da Serra do Mar. Quer dizer, o movimento de Atibaia e o tombamento de Atibaia é uma referência obrigatória, porque ele, na verdade, inova, cria um novo conceito, operacionaliza ou dá uma nova versão do que seja tombamento. Quer dizer, e eu acho que isso realmente foi importante e continua sendo importante, inclusive com engajamento da população. E a Congada chegou cantando a musiquinha para a pedra, né? Que foi super interessante, porque ele falava, recebi um convite para vir aqui dançar na homenagem à Pedra Grande, que quiseram derrubar. Salvar a Pedra Grande, oiai, que felicidade. Viva a Pedra Grande, patrimônio da cidade, né? E isso cantado por um congadeiro que também é um patrimônio, né? Que não traz esse patrimônio imaterial, intocável, de que a gente não consegue pegar, que é a tradição, né, das congadas, né, que é a sabedoria. Foi mostrar caminhos. É um caminho que ainda não foi totalmente percorrido. As crianças estão começando agora a ter mais gente andando por esses caminhos, né? Mas está tudo por fazer, né? Eu não sei os meus netos como é que vai ser, porque a moçada hoje não tem essa efervescência. É muito fácil se acomodar. É muito fácil, é tudo mercantilizado com muita rapidez. Então sobram muito poucos, e aí sempre poucos, né? O modelo que nós vivemos está exaurido. Ele não é sustentável. Ele vai levar, né, à destruição do planeta. Tchuf, abriu o leque, todo mundo se perdeu, ninguém sabe mais. E não só nós duro, os ricos também, eu vejo, entendeu? Foi geral, né? E o que nós podemos fazer para isso aí? A passarada vem cantando, vem o beija-flores. Daí tá nascendo um novo dia, amanhã que se radia está para chegar. A roseira esconde o seu perfume, aonde coloca no canto. Há um colorido lá no céu, diz que maravilha. É a Atibaia, minha gente, com tanta flores e poesia. É a Yeah.